Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Notícias Diversas. Bora aí falar do Mariano. Mariano, se prepara aí e vai encontrar o seu cunhado. Vamos acompanhar aí o vídeo? Bom dia, meu povo bonito! Tudo bom com vocês? Jack Joy pulou mais cedo, já foi correndo lá ver a Nana, ver a Dona Silvia. Eu aproveitei para descansar um pouquinho mais, estava morto. Dá minha corridinha agora e tô indo lá ver elas também, né? Um dia abençoado para vocês, meu povo. Tchau, obrigado. Cheguei aqui no Lava Jato do cunhado. Bora. Tomando um tererezinho aqui, ó. Mão verde. Ê, cunhado, hein? Aí bonito, hein? Mas nós tomando tereré aqui, olha o que que encosta ali. Será que é um sinal, meu? É um Ó. sinais. Será que é um sinal, cunhado? Aí, Klebin. Tô achando que é um sinal, hein? Que bacana, hein, pessoal, se encontrem hoje. Hoje o dia promete aí os familiares da Jaca aí reunido com o Mariano. E aí, pessoal, gostaram? Deixa aí nos comentários. Eu quero pedir a você que ainda não é inscrito aqui no canal Notícias Diversas, se inscreva, deixa seu like, ativa o sininho para toda vez que postar vídeos novos, vocês estarem recebendo. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.